Geralmente, quando eu tô gravando, eu me preocupo muito com a qualidade, né? Me preocupo muito em acertar as notas, em ficar tudo redondinho. E nesse vídeo eu desconstruí. Simplesmente eu falei, vou ligar a câmera e tocar, e o que vir na cabeça eu vou tocar. Pra sentir, pra vocês realmente sentirem o que o músico sente quando ele se solta. Quando a gente se solta, a gente não liga mais para padrões de afinação. A gente não fica mais tão concentrado em acertar, e sim deixa fluir. Deixa o espírito fluir. A técnica existe, ela serve para deixar tudo mais fácil. Só que quando a gente toca, a gente realmente tem que deixar o espírito fluir. Tem que deixar transparecer na música o que está dentro de nós. E o que tem dentro de nós é o Espírito Santo de Deus. Ele está dentro de nós e ele quer se manifestar de todas as formas possíveis. A forma que Deus tem colocado no meu coração é de manifestar através do violino. Então não é através só de palavras, não é através das minhas atitudes, mas é também através do violino. Através do violino eu consigo louvar a Deus e impactar a vida das pessoas, mostrando no que eu creio, no que eu vivo. Tá. Aqui vocês perceberam, quem é violinista está me assistindo, viu que eu apresentei o tema, só que daí eu comecei a improvisar. E esse improviso não é à toa. Existem padrões de improviso, existem várias coisas e tudo isso pode ser ensinado. É possível ensinar o improviso. Por muito tempo achei que não, por muito tempo eu achava assim, não, o improviso, o que passa na minha mente eu tenho que passar pro violino, não é só isso, existem alguns padrões, existem frases que você pode trabalhar, inclusive você violinista deve ter percebido que em alguns momentos eu fazia algumas frases, umas coisas meio doidas, tudo isso é possível ensinar, tocar dessa forma mais solta, tudo que eu fiz aqui tocando é possível ensinar. Se é importante para você tocar dessa forma, se é importante para você tocar de uma forma solta, para você poder exercer seu ministério tocando, tanto na igreja, tocar em hospitais, tocar nas ruas para as pessoas te ouvirem, mas tocar de uma forma solta, não ali preso com a partitura. Se você sentiu no seu coração que você precisa de aula, se você precisa melhorar, eu tô aqui para isso. Meu propósito, muito além de tocar, também é formar pessoas que fazem o que eu faço. É dessa forma
que eu também exerço o meu propósito, formando pessoas que fazem o que eu faço. Seria muito egoísmo da minha parte se eu mantivesse isso só pra mim. E é por isso que hoje eu atuo como professor de violino. Aqui na descrição do vídeo vai estar o meu telefone. Se você se interessou em aulas, manda mensagem pra mim que eu vou te passar os meus planos de mentoria. Não é só aula, não é só aula, é uma mentoria. Eu vou te passar exatamente tudo que você vai fazer, como que você vai estudar, quanto tempo você vai estudar, o que vai estudar e como estudar. Não é simplesmente mandar um vídeo e falar estudo. É totalmente diferente, é uma mentoria. Quem é meu aluno sabe e como está sendo impactado logo nas primeiras aulas. Deus abençoe a todos e estarei esperando o seu contato. Valeu!